Mano, faltou ativar o engenho, né? Que a gente entra na raid igual a gente fez na primeira vez ali. E aí a gente vai vir aqui nesse pontinho e o Magni falou que ele tem que vir lá ativar. Vai ser igual a gente fez em Essas Uldum. estátuas estão vivas? Tá vivaço. Vem onde tu pisa. Todo mundo sabe que os moguls deixaram armadilha para intrusos desavisados. Faltou só esse pedacinho, mas eu vou fazer. Eu ia deixar o vídeo totalmente incompleto se eu não fizesse isso aqui. Aí ia ser foda. Cara, o ruim é que os bichos têm vida demais. Essas estátuas estão vivaças? Então, manda pro peito. Só vem. Let's go, Magni. Eita porra. Ai, vai ser essa agora, né? Vou ter que ficar matando um por um. Spawna todo mundo junto então, ué. Armadilha pro meio. É stun quando eu tô burstado. Meu Deus, tome ele. O bom é que ele tá ficando mais forte. 425. Já já esses vídeos aqui não são ninguém na fila do pão. Não tenho wall. Caramba, eu tinha esquecido só do mais importante, né? Que é ativar a proteção. Ativar a forja aqui. As portas vão se abrindo. Olha, eu fiz. Teve uma. Oh, meu Deus, isso aqui é pra quando a galera tá quase low life e acho que vai se curar quando chegar ali. Essa é a dungeon que eu tinha falado pra vocês. Só toma cuidado com as lajotas, estupido. É, cheio das armadilhas, né? Esse aqui que eu tinha falado pra vocês. Aqui a gente chega aqui, aí aqui é a passagem pra gente continuar, né? Essa descida aqui. Aqui tem os clãs brigando. É um boss isso aqui, os clãs ficam brigando pra. Pra poder descobrir qual que é o clã mais forte de. Eita porra. Vamos de um em um. Tô preso, vou ter que ir na diagonal aqui. Não consigo pular, nem fudendo. Ah, mano, troll, hein. Deu. Deu boa. Ai, tô bem dando pra caralho. Como é que eu vou fazer pra passar? Eu vou passar pelo dano. Fogo, fogo, fogo. Fogo. Aí. Nossa, olha o tanto de vida que eu perdi. Uma escada secreta que a gente já sabia que tava ali, Magni. Quando eu era mais noob do que eu sou hoje, eu ficava penando pra descobrir como é que chegava nessa escada aqui. Pensa num trampo. E esses tentáculos no meu ombro aqui tá muito esquisito, né? Mas aí não tem como. Tomei outra. Pra evitar é só passar no cantinho, né? Mas não tem como. E aqui a armadura é impenetrável. Nossa, o Magni deu um stun ele ali. Já vamos agrar todo mundo, né? Tentar poupar tempo. Já foi. Eu não sei como é que abre a porta. Deve haver uma alavanca por aqui. Procura a chave. Olha os ditadinho popular. Da hora. Bom,
O grosso a gente já matou. O jeito é deixar um peso em cima dessa lajota pra porta ficar escancarada. Mas é claro, a estátua. Tua mente é afiada, jovem. Rapaz, é muito tempo jogando Tomb Raider. Nossa, eu nunca vi isso aqui no WoW, cara. Nunca vi você ir empurrando as coisas. Que isso? Puzzle, mano. Meio fudendo. É. Faltou mesmo. Ficou aquela hora que eu fui lá tentar sair do mapa e tentar pegar um elevador no fundo, mas não tinha elevador. Fazia tempo que eu não bati a perna desse tanto. Espera, acho que chegamos. Agora é encontrar um engenho. Você nem tem perna, Magni. Cara, a gente sai de dentro... Olha isso, a gente sai de dentro da dungeon, cai na raid. Intrusos entraram nas galerias. Posso bater? Não deixei nenhum vivo! O Magni teleportou! Eu nem vi se ele tava do meu lado, quando ele já apareceu bruscamente. Vou gastar aqui, né? Ah, esse aqui foi easy. Tava na cara que os mantídeos iam se bandear pro lado dos outros. Estão tentando corromper as galerias. Não podemos deixar. 10%. Oh, começou de novo a porcentagem. Deixa eu colocar isso aqui num vídeo separado, mano. Porque é grande também. Meu Deus, como é que eu retrato tudo? Eu falei pra vocês, se a gente fizesse vídeo assim, gravando o progresso, as quests, as paradas, ia ser bem mais divertido e ia ter conteúdo pra arregaçar, mano. ~20% ainda. Ah, agora que eu vi, tem um grandão aqui. Nossa, só ele foi 63%. Tem mais desse? Lá em cima tem um. Da hora que aparece o olho. Vou subir por ali, que por ali eu já matei os bichos. Por aqui, pelo lado de cá, eu vou ter que fazer tudo de novo. Aparece o olho e os tentáculos, né, do Nozod. Vou dar uma gradinha. Quer vir todo mundo que venha? Porque eu sei que andar a pé, amor. É lenha. Tranquilidade. Goldinho pra faltar. 96, agora a gente faz o tentacrinho. O arauto do despertar. Camarada, tá me ouvindo? Opa! Tô ficando preocupado contigo, mas agora é concentrar no engenho. Vamos! Vamos. Aqui nunca dá pra pular. Colocaram umas pedras aqui pra dificultar o caminho. Aqui a gente vai ter que descer. Ah, sabia. É igual na raid, a gente tem que vir aqui por baixo. Mano, é igual o Varia, né? A gente vai tendo umas visões na cabeça. Olha aqui, que é esses parada corrompida me ferra, será, velho? Eu acho que eu tenho que ficar descorrompendo os itens, mas pra isso eu tenho que ter um item especial lá, né? Vou aprender como é que faz isso logo logo, aí eu passo pra vocês também. Aqui, ó. Toma.
Fazendo a limpa. O Magno tá sentando a mão mesmo, ele não quer nem saber, não. Aí o bug do lado. Again. Estamos chegando no final. Salão. A Imperatriz vai arrancar nossas cabeças se o ritual for interrompido. Eles têm que ser detidos a qualquer custo. Vem cá. Acho que eu morri, hein? Acho que eu morri, não. Tenho muitos recursos ainda. O ruim é esses casters, cara. Eles não vêm atrás da gente. Aqui nas galerias Mugushan. Ali. Será que a gente tá meio que fazendo a raid de novo, né? Só que ela totalmente reformulada. Aqui é onde ficava aquele boss lá, o. Que. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu dou um shift P aqui, aparece, porque eu tô dentro do lugar. Não, né? Eu esqueci o nome dele, velho. Mas é aquela serpente brilhante lá que dá uma montaria também. Abusar dos meus ataques em área. Porque já que bom, a gente tá dando pouco dano single target, pelo menos a gente limpa todo mundo junto. Puxa um speed. Meu Deus, que barulho foi esse? Será que esse é o boss? Acho que não, hein? Acho que o boss vai vir ali dentro do... na surprise. Vai dando seu daninho aí que eu vou dando o meu aqui. Ah, dá silence. Ah, bosta. O stun não pegou. Vou sair dessa área eletrocutada. Vocês chegaram. Boa. Tarde demais. Olha o tamanho desse bicho. Fura os olhos dele. Vamos lá, então. Vamos lá, eu dei uma paradinha só pra poder dar um print aqui, mano. Pra poder botar de capa do vídeo. Vamos bater nos tentáculos, né, velho? Porque vai que ele inventa alguma coisa. Ah, vai ficar nascendo mais? Então foda-se. Então vamos no padrão. Mano, a raid foi toda reformulada, gostei. Da hora que a gente entrou na dungeon, saiu na raid. Final Countdown. Será que eu tenho que falar com esse console? Aqui que a gente vai ativar, né? Boa. Tá pronto. Isso aí. Tu pode usar esse console pra conectar a gente à câmara do coração. Conexão remota estabelecida. Aguardando conclusão do circuito. E acalma aí, guria. Esse negócio não veio com um manual de instruções. A madre... Oita, porra! A madre manja muito, né, velho? Ela é tipo um hacker. Agora tudo faz sentido. Conectando o circuito de força. O que é isso? Interessante. Vou me lembrar mais tarde. As paradas que vai acendendo até aparecer
aquele chão pra gente poder matar o boss, velho. Madre, estamos com tudo pronto. Entendido. Desviando energia para a força primordial. E eu acho que assim a gente encerra Pandari, né? A gente conseguiu! A forja está extraindo o poder do engenho de Nalaxa. E achei alguma coisa nos arquivos que pode virar a mesa contra nós outros. Vamos levar de volta pro Grão Guardião. E o teleporte é o Goku. Me leva junto! Mano, então eu vou fechar por aqui esse vídeo, beleza? Terminamos aqui as galerias, Mogushan, que na verdade aqui não era o último boss, mas ficou como sendo o último boss. E foi bacana, foi maroto. Beleza? Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Tamo junto, Cran, Rui, Lazana, aquele abraço. É nóis, Cran, valeu. Não esquece de se inscrever, deixar o like. Tamo junto, vídeos todos os dias. É nóis.